Aí, me dá uma cerveja. Uma pra você também. Valeu, cara. Bebo depois. Bebe comigo agora. Eu não bebo quando tô trabalhando. Qual é? Eu sei como essas coisas são. Se não beber comigo, só vai ficar com as minhas 7 pratos. Eu não quero te dar a grana. Eu quero que beba comigo. Ah, é? E por quê? Porque eu te acho uma mulher bonita. Porque eu tô imaginando até onde essas tatuagens vão. Porque eu queria lamber todas elas e eu acho que você ia gostar. Isso você não vai saber, mas eu tenho que trabalhar. Tem tanta mulher tatuada aqui. O que é isso? Pelo menos me diz o seu nome e o seu telefone. A moça tá tentando trabalhar. Como é que ela vai servir as bebidas com você segurando o braço dela? Solta aí. Obrigado. Você tá bem? Pô, é só um bêbado. Piranha. E elegante. Como é que é? Disse alguma coisa? Isso. Isso vai ficar interessante. Eu. Seu merda. Gostou dessa? Mete o pé.